Boa noite a todos. Solenidade de abertura do EMIP, encontro de matemática do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, Campus Pesqueira, edição 2023. Data 17 de outubro de 2023. Local auditório do IFPE Campus Pesqueira. Mestre de cerimônia, professor Emerson Rodrigues de Souza, e a coordenação do cerimonial, a comissão do EMIP 2023. Senhoras e senhores, boa noite. Sejam todos bem-vindos ao IFPE Campus Pesqueira. É com grande alegria que temos a honra de iniciar a solenidade de abertura do EMIP, Encontro de Matemática do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, Campus Pesqueira, nesta edição 2023. Solicitamos, por gentileza, que desliguem seus celulares para darmos início à cerimônia de abertura. Neste momento, vamos dar início à composição da mesa de honra. Para a presidência de honra desta solenidade, convidamos o senhor reitor do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, professor José Carlos de Sá Júnior, que ele já está ali nos aguardando, mas que será de maneira remota. Uma salva de palmas para o reitor. Dando continuidade, eu gostaria de chamar para compor a mesa o diretor-geral do IFPE, Campus Pesqueira, professor Valdemir Mariano. Também para compor a mesa de honra, convido a diretora de ensino do IFPE Campus Pesqueira, a pedagoga Bárbara Nascimento. Também convido o chefe do Departamento de Inovação, Pesquisa e Pós-Graduação do Campus Pesqueira, professor Bruno Oliveira. Também convido o coordenador do curso de licenciatura em matemática do Campus Pesqueira, professor Carlos Bino. O Instituto Federal de Pernambuco, Campus Pesqueira, agradece a todos que colaboraram com a realização deste evento. Agradecemos também pela presença dos gestores, coordenadores de curso, técnicos administrativos, docentes, discentes, convidados e demais autoridades presentes. Para a abertura dessa solenidade, ouviremos o presidente da mesa de honra, o professor José Carlos de Sá Júnior. Boa noite a todas as pessoas presentes aí no Campus Pesqueira. Uma satisfação estar com vocês. É uma grande satisfação que declaro aberta esta cerimônia do Encontro de Matemática EMIP 2023 do Instituto Federal de Pernambuco, Campus Pesqueira. E devolvo a palavra ao mestre de cerimônia. Ok. Senhoras e senhores, nesse momento solicito a todos que fiquem em posição de respeito, né? Vamos todos levantar para a execução do Hino Nacional Brasileiro, letra de Joaquim Osório Duque Estrada e música de Francisco Manuel da Silva.
Eita. Não deveria ter saído aqui. Só um instante, gente. É, não tem como sair ali, não. Até então ninguém sabia que ia passar por esse momento, né? Cantar o hino nacional ao vivo assim, tá certo? Agradecemos a todos pelo empenho, tá? Ficou ótimo. A matemática é uma disciplina fundamental para o desenvolvimento cognitivo e analítico dos estudantes. No entanto, muitas vezes os alunos enfrentam dificuldades na compreensão e aplicação de conceitos matemáticos, tanto em sala de aula quanto no seu cotidiano.
Refletir sobre a melhoria dos processos de ensino, aprendizagem e de avaliação desta disciplina é um dos maiores desafios da licenciatura em matemática do IFPE Campus Pesqueira. Por este e outros nobres motivos, o IFPE Campus Pesqueira realiza o EMIP 2023, no período de 17 a 20 de outubro, sob o tema Estratégias para Ensinar, Aprender e Avaliar em Matemática. E contará com a presença de grandes mestres, no sentido mais puro desta palavra, que abordarão este tema por meio de palestras, mesas redondas, minicursos e oficinas. O encontro será de forma híbrida, ou seja, será presencial para os estudantes e docentes do IFPE Campus Pesqueira e remota para os demais inscritos. Vamos dar início nesse momento aos pronunciamentos. Para iniciar os pronunciamentos, convidamos o coordenador do curso de licenciatura em matemática do Campus Pesqueira, o professor Carlos Bino. Você escolhe, Bino, se quer vir para cá, eu passo o microfone. Boa noite. Eu costumo falar muito, então eu peço então que me controle o meu tempo aí, tá certo? Bom, gente, ficamos muito felizes, né? Porque o EMIP, ele é um evento que ele vem sendo planejado desde o mês de dezembro. Então, é um evento que movimenta os docentes, movimenta alguns alunos ao longo de um ano, né? E aí, quando a gente conclui um EMIP, então a gente já começa a se reunir e pensar no evento do próximo ano. E cada vez mais está ficando melhor, né? São novas experiências que a gente vem adquirindo, né? Foram 3 semanas de matemática e agora já estamos no 4º EMIP. Sendo que o EMIP deste ano está sendo mais desafiador, né? Tivemos o primeiro em 2020, que foi remoto. Então, ninguém tinha feito eventos online. Então, a professora Kalina, quando era a diretora de ensino, sai ligando para cada professor e pedindo, olha, vamos fazer um evento e tal, online. E aí, o pessoal da matemática se reúne para promover o primeiro EMIP. E de lá para cá, estamos tendo esse sucesso, né? E esse ano, o desafio é que é um EMIP híbrido. Então, por exemplo, essa cerimônia agora está sendo transmitida no Instagram da licenciatura em matemática, né? Como estamos fazendo, então, é algo que estamos procurando inovar nesse sentido, porque, afinal, a licenciatura em matemática aqui do nosso campus, ele está rompendo as barreiras geográficas, né? Nós temos profissionais formados, né? Tiveram a sua formação inicial como professor de matemática aqui em Pesqueira, que hoje atuam aqui na região, em escolas públicas, escolas particulares, mas também temos profissionais que estão atuando na Paraíba, estão atuando em Alagoas, né? Então, essa nossa formação está passando, né, dessa barreira geográfica. E os nossos eventos também. O nosso primeiro EMIP, tivemos público de todos os estados brasileiros e também fora do Brasil. O EMIP do ano passado teve representação também de todos os estados brasileiros. Fora que, além de todo o esforço que os docentes da coordenação têm para promover este evento, junto com os alunos, nós também temos profissionais, estudantes de outras instituições que também se envolvem nesse evento, né? Nós temos estudantes das Universidade Federal, de Pernambuco, do Tocantins, do Acre, São Paulo. Que eles fazem suas pesquisas e vêm apresentar aqui no nosso evento, tá certo? Fora os palestrantes, né, que também vêm de... fora os palestrantes, né, que também, por conta de ser remoto, a gente consegue trazer palestrantes de muito longe, né?
já trouxemos palestrantes do Rio Grande do Sul, São Paulo, né? Temos palestrantes do Rio de Janeiro, e também temos contribuição de profissionais formados no IFPE que também retornam para ser palestrantes do nosso evento. Ou seja, eram profissionais que, quando eram alunos, contribuíram com os nossos eventos, e depois que se formaram, eles retornam contribuindo com o evento. Então, eu espero que esses estudantes, esses profissionais, na verdade, sirvam de inspiração para vocês, para que vocês nunca abandonem a casa. Quando vocês se formarem, estiverem trabalhando, forem fazer seus mestrados, doutorados, não deixem de nos visitar e de contribuir com a formação dos estudantes que vão vir após vocês, tá certo? Então, eu encerro aqui pedindo para que vocês aproveitem bastante o nosso evento, que é um momento onde a gente vai trocar muitas experiências, vamos trocar conhecimento, tá? E é uma oportunidade ótima que a gente consegue uma vez no ano de vocês conseguirem ter contato com profissionais, com estudantes de outras instituições, tá? Então, meus parabéns a toda a equipe, né? Toda a equipe da matemática que está aqui envolvida. Um agradecimento ao apoio, à gestão, que sempre que a gente chega junto, a gente sempre tem um bom retorno, né? Então, eu agradeço também. E também agradeço aí o apoio que muitos estudantes estão dando para a realização desse evento. Tá? Agradecemos as palavras do professor Carlos Bino. E, nesse momento, vamos dar continuidade aos pronunciamentos e convidamos a diretora de ensino do IFPE, Campos Pesqueira, pedagoga Bárbara Nascimento. Grata, professor Emerson. Boa noite a todos e a todas. Aproveito a oportunidade para cumprimentar as autoridades na mesa, o professor, o nosso reitor, magnífico reitor, né, professor José Carlos, o nosso estimado diretor, professor Valdemir Mariano, o professor Bruno Oliveira, nosso diretor de pesquisa, e, sobretudo, o nosso querido professor, coordenador Carlos Bino, né? Estendo os cumprimentos a todos os estudantes do nosso campus Pesqueira, do curso de licenciatura em matemática, dizer da minha alegria, né, de estar aqui nesse momento. Desde já parabenizo, reitero, né, as felicitações à comissão e todo o grupo de docentes, né, professores do curso, né, que idealizaram e organizaram esse evento maravilhoso, um evento que dialoga com esse discurso contra-hegemônico, né, implantado desde a BNCC, quando a gente vê claramente um movimento que expressa esse comprometimento, né, com a formação inicial dos estudantes. Estou vendo aqui muitos estudantes do primeiro período, né, das outras licenciaturas, né, também de física, tem estudantes aqui. E esse movimento que expressa esse comprometimento com a formação inicial do professor e a formação continuada, tendo em vista a participação dos estudantes egressos. Então, é um evento que materializa, né, esses esforços, né, para materializarmos uma transposição didática, um conhecimento científico refletido, né? E isso é formar professor, né? Isso está no DNA do curso, do projeto pedagógico do curso de licenciatura em matemática, desde a sua criação. Então, eu parabenizo, né, mais uma vez, os professores por essa programação tão cuidadosa, né, tão dedicada a este campo da formação continuada e inicial dos estudantes. E dizer que o tema, né, muito, muito nos inquieta, né, a questão das estratégias para ensinar, aprender e avaliar em matemática. Então, que maravilha, né, ver toda essa discussão teórica associada a esse saber refletido, né, materializado nos estudos, nas pesquisas, e com essa compreensão, né, tão clara de que a educação sem pesquisa é uma educação sem interesse, né? Por isso que a pesquisa
entendida aqui, concebida como uma unidade teórico-prática. E o que eu desejo a todos os estudantes e participantes do evento é que aproveitem, né, aprofundem seus conhecimentos e saboreiem, né, dessa experiência científico-acadêmica que é tão importante, né? Vai muito além das ACCs, né? Isso leva para a nossa vida, né? Intelectual, profissional, acadêmica. E, mais uma vez, parabéns, gente. Uma boa noite e um bom evento. É o que o nosso Departamento de Ensino deseja. Agradecemos as palavras da diretora de ensino, Bárbara Nascimento, tá? E nesse momento nós convidamos o chefe do Departamento de Inovação, Pesquisa e Pós-Graduação da IPP do Campus Pesqueira, professor Bruno Oliveira. Boa noite a todos e todas. Então, é com muita alegria que estamos aqui novamente, iniciando mais um evento aqui no Campus Pesqueira, aqui no nosso auditório e nos outros espaços aqui do campus. Um evento muito importante, porque está sendo realizado dentro da programação da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. Então, temos eventos de popularização da ciência, de democratização do acesso ao conhecimento e à ciência e tecnologia realizados em todo o Brasil. E aqui no Campus Pesqueira também temos o EMIP, o Encontro de Matemática do IFPE Pesqueira. A matemática, que é uma desbravadora. O professor Valdemir vai trazer aí um relato histórico, mas a matemática, desde a sua criação, ela já fez história. Nesses 30 anos que comemoramos aqui no Campus Pesqueira, trazemos um pouquinho também dos fatos históricos aqui do campus. O curso de licenciatura em matemática foi o primeiro curso de graduação do Campus Pesqueira. E não parou por aí. Nós temos uma experiência aqui muito exitosa dentro do campus, que são os clubes acadêmicos. Então, os clubes acadêmicos, eles iniciaram como sendo uma experiência na área do ensino, mas eles abarcaram também a área de pesquisa e extensão. Então, hoje, os clubes, as atividades realizadas pelos clubes acadêmicos já atendem às áreas de ensino, pesquisa e extensão. E o clube de matemática Ômega, junto com o clube de astronomia Vega, foram os pioneiros aqui do Campus Pesqueira também. Depois tivemos a experiência no clube de ciências forenses, que é ligado ao curso de enfermagem, e mais recentemente o clube de robótica, ligado ao curso de bacharelado em engenharia elétrica. E não parou por aí, né? A história da matemática aqui no Campus Pesqueira. No início desse ano, começamos as duas primeiras especializações do nosso campus, os dois primeiros cursos de pós-graduação. A especialização em energia solar fotovoltaica e a especialização em ensino de física e de matemática. E, mais uma vez, a matemática estava presente, desbravando aqui as fronteiras do conhecimento, né, interiorizando o conhecimento. Então, nós temos aqui, dentro do Campus Pesqueira, a possibilidade da prática da verticalização da educação. Então, nós temos os cursos técnicos, os cursos de graduação e, agora, os cursos de pós-graduação. Então, a matemática sempre presente nesses momentos históricos do nosso campus. Então, finalizo minha fala desejando um excelente evento para todos vocês e parabenizando, mais uma vez, a comissão organizadora, todos os organizadores, os professores, administrativos e também os alunos, que eu tenho certeza que têm um papel fundamental nesse momento, né? Tanto de organização como do desenvolvimento do evento. Tá? Então, bom evento a todos e tenham uma excelente semana. Agradecemos o professor Bruno Oliveira pelas suas palavras. Tá? E, nesse momento, nós convidamos o diretor-geral do IFPE Campus Pesqueira, professor Valdemir Mariano. Boa noite a todas, a todos e a todos. Boa noite. Dizer que é uma alegria imensa, né, estar participando da abertura do 4º Encontro de Matemática
do Instituto Federal de Pernambuco, Campus Pesqueira. E, naturalmente, fazer uma saudação ao nosso magnífico reitor, professor José Carlos de Sá Júnior, que está aqui acompanhando o evento, mais uma vez abrilhantando essa rede de eventos do Campus Pesqueira e participando ativamente de todos os momentos importantes de desenvolvimento de nossa instituição. Então, uma gratidão imensa ao professor José Carlos e toda a equipe gestora da reitoria. Fazer uma saudação muito especial aos estudantes, às estudantes do curso de licenciatura em matemática, como também às professoras e professores, aos administrativos que fazem parte dessa estrutura de grande relevância para a história do Campus Pesqueira, principalmente nesse movimento de aniversário, esse movimento de comemoração de existência de nossa instituição, que estará completando no próximo mês de novembro, precisamente no dia 12, 30 anos de trabalho profícuo, de trabalho promissor, de trabalho concreto, de transformação, promoção e execução de projetos, projetos que realizam sonhos, que promovem, que arrebatam vidas em toda essa estrutura de trabalho muito bem organizada, muito bem liderada por grandes nomes, grandes trabalhadores da educação e trabalhadoras da educação nessa instituição. Então, nós agradecemos muito a toda a equipe, toda a comunidade do curso de licenciatura em matemática, de ontem e de hoje, que vem desenvolvendo esse trabalho primoroso em nossa instituição, escrevendo páginas fundamentais, essenciais, importantes, verdadeiramente históricas, no livro histórico de existência do nosso Instituto Federal de Pernambuco, Campus Pesqueira. Então, uma saudação muito especial a todos e a todas que desenvolvem esse importante projeto, esse importante empreendimento de transformação e elevação de vidas. Então, nós também fazemos um agradecimento muitíssimo especial à comissão organizadora. Sem o trabalho primoroso, né, de toda essa conjuntura, toda essa conjunção de forças, de pensamentos e ideais que se materializaram mais uma vez na quarta edição do EMIP, não seria possível a realização do evento. Então, é preciso realmente destacar o trabalho do nosso querido professor Carlos Bino, coordenador do curso de licenciatura em matemática e presidente da comissão, professor Bruno Lopes, representante docente, professor Josemar Claudino, professor Carlos Eduardo de Oliveira, professora Charlene Tereza, que hoje faz parte do grupo do Campus Garanhuns, mas está presente, atuando também, colaborando, mais uma vez com a EMIP. É uma honra ter a professora Charlene também fazendo parte desse projeto. Saudar também o professor Emerson Rodrigues, que, por sinal, também é mestre de cerimônia, né, já devidamente consolidada, né, essa nova função, com muito talento, professor Emerson. E também agradecer ao professor Anderson Lucian, professor Fernando Emílio Leite, professor Leonardo Moura e a equipe discente, no caso, a estudante Ana Catren Dias, o estudante Daniel Bezerra, a estudante Tamara Alves, a estudante Maria Gabriele e a estudante Lidiana de Souza. Então, de fato, vocês desenvolvem um trabalho brilhante, um trabalho fundamental. A realização de um evento com a participação direta dos estudantes é um diferencial, porque demarca esse terreno inovador de colaboração efetiva, já durante a graduação,
realizando um trabalho colaborativo, um trabalho de imersão no processo de desenvolvimento, né, de todos os projetos que envolvem o curso de licenciatura em matemática. Então, já é uma ação extremamente positiva, uma ação também do ponto de vista de transformação. Então, nesse procedimento, quando nós observamos a edição do 4º EMIP e essa ligação direta com a existência, o aniversário do Campus Pesqueira, nos 30 anos de promoção da educação pública gratuita, laica, inclusive de qualidade referenciada e transformadora, nós entendemos claramente a importância do curso de licenciatura em matemática para essa instituição, quando nós temos, nesse campo histórico, né, a edição do primeiro curso de nível superior, né, em nossa instituição, como o professor Bruno bem colocou, em 2007, com todo o trabalho realizado pela comissão à época, que tinha à frente o professor Glauco Reinaldo de Oliveira. Então, nesse momento também, nós fazemos uma homenagem muito especial a todos os ex-coordenadores deste brilhante e importante curso de nossa instituição. Volto a destacar, curso de licenciatura em matemática é o nosso primeiro curso de graduação. Então, nós saudamos, agradecemos e louvamos ao brilhante trabalho do professor Glauco Reinaldo Ferreira de Oliveira, o professor Airlan Arnaldo, o professor Assis Santos, professor Antônio Marcos, professor Fernando Emílio, professor Bruno Lopes e hoje o professor Carlos Bino. Então, essa equipe e toda a comissão organizadora merece o nosso aplauso. Dizer da importância da temática, quando nós avançamos, né, para o debate sobre os desafios de ensinar, aprender e avaliar em matemática, como Bárbara Elizabeth colocou muito bem, é um tema de grande relevância, de grande impacto, e nós entendemos de maneira pessoal, particular, que temos muitos desafios nessa conjuntura, na temática em si. Principalmente quando a gente entende esse movimento como sendo diretamente atrelado à formação inicial e continuada docente e a necessidade de investimentos diretos, investimentos decisivos para avançarmos no campo da formação inicial e continuada docente. Outro ponto que nos chama bastante atenção são os desafios lançados hoje para todas as áreas, e não seria diferente para a formação de professor de matemática, quando entendemos os impactos diretos, objetivos e imediatos da inteligência artificial no campo do ensino, da aprendizagem e da avaliação em matemática. Quando nós observamos também a necessidade de debatermos as novas metodologias de ensino em matemática, o chamado currículo integrado, de que maneira o diálogo entre a matemática e a formação geral no âmbito dos cursos técnicos integrados da Rede Federal de, Educação Profissional Científica e Tecnológica, os nossos chamados cursos técnicos integrados ao ensino médio, como realizar esse diálogo entre a matemática e as disciplinas da formação profissional e científica, os desafios inerentes à realidade da reforma do ensino médio e da chamada BNCC, a Base Nacional Comum Curricular. E também outro desafio interessante, a chamada curricularização da extensão no âmbito do projeto pedagógico de curso em matemática. E por não dizer, como sendo por demais importante, todo um trabalho de luta, todo um trabalho no campo político, também para a valorização da carreira docente em matemática. Então, esses eu entendo como sendo desafios que nos chamam a atenção também para o processo não só de aprender, mas também de reaprender e desaprender, porque isso também faz parte da nossa rotina de desenvolvimento. Então, nós também agradecemos muito a presença, a participação efetiva do professor Jean Lira,
e também do engenheiro eletricista Carlos Nehab, que estarão daqui a pouco contribuindo com a abertura do quarto EMIP, trazendo seus conhecimentos e abrindo esse importante evento. Então, que seja um evento de fato promissor, transformador e que nos provoque cada vez mais a intenção de nos desafiarmos de forma efetiva, proativa, positiva e reveladora na área do ensino, da aprendizagem e da avaliação em matemática. Um bom, na verdade, um excelente evento para todos e o nosso fraternal abraço. Agradecemos, professor Valdemir, suas palavras. E, nesse momento, fará seu pronunciamento e encerramento desta solenidade o senhor reitor do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco, professor José Carlos de Sá Júnior. Mais uma vez, uma boa noite a todas as pessoas que estão presentes aí no nosso campus Pesqueira, que participam desse evento. Espero que estejam me escutando bem, assim como as pessoas que nos acompanham, né, pelos canais, pelas mídias sociais do campus. É uma satisfação estar com vocês, eu já agradeço essa oportunidade, né, esse aparato que nos permite participar de maneira remota. Agradeço aí o esforço e já cumprimento as pessoas que estão na técnica aí, permitindo que a gente possa participar de forma remota. Quero cumprimentar aqui o diretor-geral do Campus Pesqueira, meu amigo professor Valdemir Mariano, parabenizar, né, por essa gestão que pode permitir tantos momentos e tantos espaços, tantos acontecimentos no nosso Campus Pesqueira. Campus, satisfação com estar com você mais uma vez, a diretora de ensino do Campus Pesqueira, a pedagoga Bárbara Nascimento, grande abraço, e cumprimentar o coordenador do curso de licenciatura em matemática do Campus Pesqueira, professor Carlos Vino, satisfação, professor, muito obrigado aí pelo apoio, para que a gente pudesse participar deste formato remoto. Eu estou hoje aqui no Campus Cabo de Santo Agostinho, né, passei um dia de evento aqui no campus, também o campus está comemorando os seus 10 anos, e tivemos hoje pela manhã aqui a abertura da Semana Nacional de Ciência. A feira de astronomia, bem distintos, né, desses que estamos acontecendo em Pesqueira, e que demonstra toda a riqueza, né, toda a amplitude da oferta de oportunidades do Instituto Federal de Pernambuco. Agradecer aí por essa oportunidade de poder estar aqui no Campus Cabo e estar também no Campus Pesqueira, simultaneamente, e a gente poder participar de tantos momentos do nosso IFPE. Cumprimentar todos os professores e professoras que estejam presentes neste momento, mandar o meu abraço a todos e todas, aqueles que nos acompanham também pelos canais, aumentar nossas servidoras, a intérprete de Libras, que também proporciona essa inclusão do evento. Enfim, abraçar a todos e todas, e os estudantes do campus que nos acompanham nesse momento, que estão presentes aí também no auditório. Eu abraço a todos e todas. Então, eu falava sobre essa oportunidade, né, de estar em tantos momentos diferentes, distintos, da nossa instituição, que demonstra essa riqueza, essa amplitude da oferta, e é com muita alegria que eu participo agora desse momento do Campus Pesqueira. Então, com muita satisfação, com muito entusiasmo que participo, porque isso demonstra aquilo que podemos ofertar e todo o nosso alcance do trabalho que a gente vem desenvolvendo no Instituto Federal de Pernambuco. Então, um evento anual, né, uma celebração do conhecimento, né, celebração da pesquisa, por que não dizer a celebração do amor à matemática, do amor pela matemática que eu consigo perceber em todos os momentos que estou, quando estou no Campus Pesqueira, né, tenho contato com todo o grupo que sustenta a licenciatura em matemática do Campus Pesqueira, apresenta esse compromisso, né, inabalável do Instituto Federal de Pernambuco
com a excelência acadêmica, com o desenvolvimento da educação em toda a região aí de Pesqueira, e que já tem uma contribuição enorme, né, na formação de docentes nesta área, né? Uma área que é fundamental, que tem toda uma carência de profissionais ainda, temos uma demanda imensa por formação de profissionais na área de matemática, para que a gente possa gerar profissionais com a expertise, com a condição de fortalecer a educação no nosso país. A matemática, que é uma disciplina tão fundamental, né, tão importante, né, que permeia, permite compreender o mundo, né, ao redor, resolver desafios complexos, né? Então, é muito importante que a gente possa fortalecer a formação de pessoas em matemática para que a gente possa ter uma condição de uma educação básica ainda melhor no nosso país. E esse encontro eu vejo como uma oportunidade importantíssima, uma oportunidade única, né, para que os estudantes do nosso campus, os estudantes do campus Pesqueira, possam aprofundar o seu entendimento, explorarem novas fronteiras, inclusive para pesquisa, enfim, que possam, a partir deste encontro, se desafiarem ainda mais nesta formação que estão passando. Eu agradeço demais, né, a todos os professores envolvidos, né, que decidem e que abraçam essas causas, né, de não se manter somente no seu dia a dia, né, na sala de aula, nas orientações, mas de também promoverem eventos como esse, né, dedicar seu tempo, né, sua capacidade de trabalho para eventos como esse. Agradecer a todos que estarão como palestrantes, né, inclusive os convidados externos que participarão desse momento, por compartilhar seus conhecimentos conosco, por dedicarem um tempo para a contribuição para este evento, e que esse comprometimento de vocês, todos os organizadores, palestrantes, realmente inspiração para nossos estudantes e para todos nós. Então, uma contribuição inestimável, todos os nossos agradecimentos. E a todos os estudantes, né, que participarão desse momento, as pessoas que acompanharão o EMIP, deste EMIP 2023, eu quero que vocês procurem aproveitar, dizer para vocês procurar aproveitar o máximo possível. Eu falava hoje aqui no Campus Cabo de Santo Agostinho, né, na importância de que haja um aproveitamento efetivo dessas oportunidades, né, que todos esses esforços que são feitos para a realização de eventos como esse sejam, de fato, reconhecidos e bem aproveitados pelos estudantes, porque é para eles que se destinam essas oportunidades, né? E que vocês podem aproveitar ao máximo esse encontro, que possam fazer perguntas, participarem ativamente dos debates e que procurem se colocar desafios também a partir das discussões que surjam nesse encontro, e que a partir desse contato, né, com palestrantes e dessas discussões, dessa participação, vocês saiam ainda mais com maior apreço, com maior amor à matemática, para que a formação de vocês seja ainda mais completa. Então, parabenizar o campus por mais esse evento, né, que faz parte aí deste ano especial, né, de comemoração dos 30 anos do campus Pesqueira, dizer do nosso compromisso de estar junto ao campus e buscar, a partir das oportunidades que tivermos externamente, mais investimentos e maior fortalecimento das estruturas do campus, para que a gente possa continuar oferecendo essa educação de qualidade e oportunidades como essa, que é o encontro de matemática do campus Pesqueira. Então, em nome do Instituto Federal de Pernambuco, eu quero desejar a todos um encontro muito produtivo, muito inspirador, que a partir deste encontro surjam novas ideias, novos projetos, e que a partir daí a gente esteja continuando a continuidade desse crescimento, desse fortalecimento deste curso que, como bem destacou o professor Valdemir Mariano, primeiro curso superior do campus Pesqueira, primeira graduação, e que esse evento sirva ainda mais para fortalecer ainda mais este curso, e que a gente tenha grandes oportunidades a partir daí, que desperte, como eu disse, a inspiração para todos nós e para os nossos estudantes a partir deste encontro. Muito obrigado mais uma vez pela oportunidade de poder fazer parte deste momento, mesmo virtualmente. Obrigado por este espaço que me foi concedido virtualmente, porque é uma alegria muito grande
poder participar, poder testemunhar mais uma realização do encontro de matemática do campus Pesqueira. Então, parabéns a todos os organizadores, um excelente encontro, que seja muito produtivo e muito inspirador, como eu falei. Um abraço a todos e todas e até uma próxima oportunidade. Espero que na próxima possa estar presencialmente aí com vocês. Grande abraço, gente. Nós agradecemos as palavras do nosso reitor, né? Somos gratos por todos as pessoas que compuseram a mesa, tá? Bárbara, professor Valdemir, Bruno Oliveira, professor Carlos Pino, tá? E como manda o protocolo, professor José Carlos, o senhor pode, por favor, encerrar este momento. Então, gente, eu declaro encerrado esta cerimônia de abertura do encontro de matemática do Instituto Federal de Pernambuco, do Campus Pesqueira. Um grande abraço a todos e todas, uma boa noite e um excelente dia de trabalho para vocês aí. Pedimos a todos a gentileza de permanecerem no recinto, né, para logo mais às 20 horas e 30 minutos iniciarmos o EMIP 2023, mediante uma mesa redonda de discussão em formato híbrido com os professores Jean Lira e Carlos Neab, sobre a mediação do professor Carlos Eduardo, da licenciatura em matemática. E o tema será: a licenciatura de hoje prepara o aluno de amanhã? Lembrando que também haverá um sorteio de livros, fiquem atentos, tá? Desejamos a todos um ótimo evento e uma boa noite, como diz nosso diretor, né? Um fraternal abraço.